sai grande. Tá bom, bom. Ah, pacuzão bonito. Ah. Que delícia, hein? Isso aí, bodoca, minha Maria, nego. Olha que gostoso. Oh. Aê. Não quer mostrar a cara não, né, safadão? Aê, aê, briga gostoso. Ai, pessoal, essa aqui é uma das melhores pescarias que há, viu? Que delícia, olha. Uma vara de bambu de uns 4 metros e pouco. Uma linha do mesmo tamanho, mas um pouquinho maior só. E a gente briga com um belo peixe, né? Pegando na batida. Joga bolinha e tal, joga bolinha. Ai, o bicho pega bonito, né? Aí, melhorou o tamanho. Ó, que beleza, gente. Que briga gostosa, né, gente? Calma, calma, vamos tirar umas ondas devagarzinho. Isso. Aqui. Não escapava mesmo. Isso. Ah, olha que belo já, gente. Esse aqui já tá quase na medida, hein? Quase na medida, mas você vê que briga. Não um peixe tão grande, mas faz uma força inacreditável nesse tipo de pescaria que nós estamos fazendo. Ah, olha que lindo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou soltar esse peixe e vou comentar pra vocês o jeito que nós estamos pescando, tá? Pera aí, vai pra vida, vai. Isso, toma um fôlego. Isso, vai com Deus. Vai com Deus. Ó, gente, o equipamento que eu tô pescando. Uma vara de bambu de 4 metros e pouco. Uma ponta dura, uma ponta firme. Uma linha 0,60 milímetros. E um pequeno anzol encastoado. Então esse é o nosso equipamento para esse tipo de pescaria. E o que, que a gente vai fazendo? A gente vai junto à margem e tal, nas partes de curva do rio. E vamos batendo a bolinha. Tá, tá. Tá pitando, rapaz. Olha que bonita. Que mochica. Ah, mas essa bicha fera, meu. É valente demais, viu? Olha só. Ô, bicho valente, briguento! Ô, perinha, vem cá, comangadão, vem cá! Isso! Olha só! Sashimi desse peixe é especialíssimo, viu, gente? Especialíssimo! Olha que cor linda, né? Furta a cor! Valeu, hein? Vamos pra água, vamos pra vida, vai! Ih, não deu tempo pra segurar, não! A bicha é lisa. Achei o camelão! Olha a vara! Ô, bichão em bodoca mesmo, bonito! Assim que eu quero! Marruazão! Aê! Te achei, hein, Marruá? Olha! A varinha, como é que é em bodoca? Olha só, gente! Tem sensação mais gostosa que essa! Dá uma olhada, gente! Olha só! Ih, não, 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 não,
Não, não, enroscou, enroscou. Ah, saiu. Puxa vida, ele passou no enrosco, quase que eu perdi. Ó. Mas saiu. Ei, marruazão, olha lá ele lá. Acertei, bichão. Ó. Eita. Ó. Ei, gamelão. Deixa eu segurar um pouquinho ele aqui. Tem um motor elétrico aqui do meu lado. Eu controlo o barco como eu quiser. Olha. Ô, baitão, hein? Ó. Esse aqui é um peixe bonito, gente. Olha só. E valente, hein? Vocês viram o que faz com a varinha, gente? Como embodoca. Que coisa fantástica. Olha a cor desse peixe. Que maravilha. Ai, ai, ai. Vou até dizer uma coisa pra vocês, viu? Esse peixe é tão gostoso também, pra gente fazer o assado, ou mesmo frito, que às vezes dá até dó de soltar. Eu sei que você aí em casa tá falando, pô, mas você vai soltar esse peixe? Ah, eu vou sim. Sabe por quê? Porque o nosso objetivo é mostrar uma pesca esportiva pra você. E o que é possível fazer? Você pescar um belo peixe, curtir bastante e ter o prazer de soltá-lo. E é o que nós vamos fazer, né? Aí, ah, meninão, vamos pra vida, né? Olha só que belo peixe. Ah, olha o lombo. Ah, é muito pesado. E eu vou falar da isca pra vocês. Vocês percebem? Dá uma olhadinha aqui que eu tenho dentro desse balde. Essa é uma bolinha de massa feita com farinha de mandioca, farinha de trigo e borra de café. É, pode acreditar, aquele cafezinho que já foi coado e tal, aquela borra que sobrou, a gente mistura, faz as bolinhas e tal, e depois coloca na água para ferver. Depois que ela estiver fervendo, tal, que elas subirem para a tona, pode tirar. E sempre é bom fazer essas bolinhas um dia antes da pescaria, que ela fica sequinha e bem emborrachada. Essa é a nossa isca. Não é mole não. Achar o peixe, pegar, controlar uma pauleira tremendo na nossa volta e ter que ficar controlando o barco ao mesmo tempo. Gente, que luta, viu? Que luta brava. Mas é bom demais. Mesmo assim, ai, ai, ai. O bicho dá um prazer fantástico na gente. Ó, não é um grande pacu, mas é um bicho que dá um prazer imenso e faz uma força. Nossa. E olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. A pesca esportiva não se mede pelo tamanho do peixe. Você vê, não temos um peixe grande aqui, um pacu cresce muito. Tem grandes pacus e é uma delícia pescá-los dessa maneira. Porém, dá uma tremenda emoção a gente pescar um peixe um pouco menor também. Não é mesmo? E a gente vai aproveitar e soltar o bichinho logo pra não comprometê-lo, né? Vamos lá. Ah, já foi.